Bem, pessoal, aqui a gente tem um Asus Core i7 segunda geração completo com 8 GB de memória SSD de 256 GB, câmera HDMI, Bluetooth, Blu-ray. A máquina é completa. Vamos lá para o vídeo do aparelho sem mais delongas. Primeiramente, eu vou colocar aqui um DVD, vou tirar a fonte, testar na bateria, lembrando que a bateria não tem como dar garantia nem tempo de autonomia, uma vez que o produto é usado e é vendido com a bateria funcionando. Então, dê uma olhadinha no vídeo, vamos lá? Começando aqui. Aqui a gente tem o Windows 11 Pro. O processador é o Intel Core i7 2630QM, segunda geração 2.0 com Turbo Boost. Ou seja, arrumar o foco. 8 GB de memória DDR3, sistema 64 bits. Ele tem um SSD de 256 GB mais gravador de Blu-ray. Sabia que o SSD veio para substituir o HD de disco? Tem ideia o que é capaz de fazer? Então veja agora a seguir. Bem, pessoal, vamos lá para o vídeo de inicialização de uma máquina com SSD para vocês verem e entenderem a necessidade de ter um SSD na máquina e entender também porque que há mais de 5 anos eu não trabalho mais com HD de disco, mas é o que eu prezo pela satisfação do cliente. Veja isso, a máquina já ligou e já está pronta para poder usar. É prazeroso, né, ter um SSD. Eu não abro mão, nem que eu tenha que gastar um pouco mais, mas entregar HD de disco jamais. Bem, pessoal, continuando. Todos os drives estão instalados. Deixa eu só focalizar aqui de novo. Todos os drives estão instalados. O gerenciador, tudo funcionando normal. Ele é um octa-core digital. Além do idioma português, tem mais 3 idiomas instalados para troca imediata: espanhol, inglês e japonês. Aqui é um resumo dos hardwares da máquina. Tem câmera embutida e microfone, tudo funcionando normal. E agora vamos dar uma olhadinha na bateria. O Windows 11, ele só mostra a porcentagem aqui. Se quiser saber o tempo da bateria, tá? Botão direito. E aí, vamos lá. Ai, peraí. O botão direito e configuração de energia e suspensão. E aqui ele vai mostrar para mim só com uma frase ali. Então vamos lá. Só esperar um pouquinho. Tá difícil regular o foco, tá ali, ó. Tempo restante estimado. Pode ser mais, pode ser menos, depende, claro, óbvio, sempre do uso do aparelho. E agora, por fim, vamos lá testar o YouTube. Então, vamos lá pegar qualquer vídeo aqui. Começando. Propaganda, claro, né? Vamos lá para o próximo vídeo. Propaganda. Opa, começou. Próximo, próximo. Próximo. E agora vamos dar uma olhadinha no visual do aparelho. A parte interna dele está bem conservada, tá? Por isso que eu sempre peço para o cliente dar uma olhadinha no vídeo, diferentemente de foto. Aqui eu consigo mostrar o aparelho em todos os detalhes, tá? Não tem nada que eu possa estar destacando aqui. Se tiver marca de uso, não está nada diferente do vídeo. Vamos lá para a parte externa do aparelho. Olha aqui. Consegui tirar. Então vamos lá ver com a câmera. A marca tem de uso ali, ó. Essa marquinha também aqui, ó. Nada que afeta o desempenho. E por isso que é importante ver o vídeo, tá? Que aqui eu consigo mostrar tudo. Se eu tirar uma foto, posso falar que tá impecável, mas com a câmera eu vou ali perto e mostro. E agora vamos ver o que ele tem. Aqui a gente tem gravador de DVD, gravador de Blu-ray, USB 2.0, fone de ouvido, leitor de cartão de memória, USB 2.0, HDMI, VGA, rede e entrada da fonte. Tá aqui a descrição do aparelho, eu vou deixar a descrição e o valor abaixo do vídeo. Se você gostou do aparelho, entre em contato. Se estiver procurando outros notebooks, dê uma olhadinha aí no meu canal.
Aproveita, se inscreva no canal, assim você não perde nenhum produto que eu esteja publicando. Acompanhe em tempo real, é notificado toda vez que eu fizer novas aplicações. E claro, vale lembrar, somente aqui você pode estar ganhando um HD portátil na compra do aparelho. É bem simples, fácil. É só mandar um print conforme está escrito aí no meu canal, que eu envio junto ao HD de disco. Não, só não esqueça de mandar o print, senão aí também esqueço de mandar o HD. Então é isso, pessoal. Obrigado por enquanto. Uma boa noite. Fica com Deus e até mais.